Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mais uma florzinha aqui para o canal, espero que vocês gostem, tá bom? Se você gostar dessa florzinha, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, tá? Eu peço a você que chegou aqui agora, deixa o seu like, deixa o seu comentário para que o YouTube me ajude assim divulgando o canal, eu vou ficar muito grata, tá bom? Mais pessoas conhecendo aí o canal. Tá certo? E cada dia mais somos, já falta pouquinho para 100 mil inscritos. Nós estamos chegando, hein? Tô na pura felicidade. Então tá legal, tá? Vou esperar você aí, ó. Deixar o seu like. Comente no final do vídeo, tá bom? Assiste o vídeo todo, não pulem, tá? Isso vai me ajudar muito, muito mesmo, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, seja muito bem-vindo e vamos para o vídeo. O vídeo tá muito, muito legal, tá? A florzinha super simples e fácil de fazer, como sempre aqui no canal, tá bom? No vídeo de hoje, nessa linda flor, tá? Eu gostaria de uma opinião sua, tá? Se você colocaria... Qual o miolinho aqui nessa flor? Branca. Tá um miolinho branco. Amarelo. E rosa. Qual dos três você gostou mais? Olha só que florzinha linda. Fita de cetim número 5. Tá? Esse miolo aqui vai estar na descrição. Tá, vou estar fazendo assim, ó. Peguei um pedacinho de um papel. Esse daqui é caixinha de remédio, tá? Mas pode ser papelão, pode ser o que vocês quiserem. Ó, 6 centímetros que tem esse pedacinho de papel. Vamos precisar de 18 pedaços. Mas aqui eu já tenho 4. 4 pedacinhos de 6 centímetros. Então, eu vou passar uma dica aqui pra vocês, ó. Vocês pegam esse papelzinho aqui e vão fazendo assim, ó. Coloca, vai passando aqui, ó. Cada passada que vocês dão aqui, são 2, ó. Ó, 2, 3, 4. Deixa bem apertadinho, tá? Pra não sobrar a fita. Ó, 6, 8, tá vendo? 8, aí, ó, 6 centímetros, tá? Aí, vocês vão dar aqui, ó, 9, 10, mais 4 voltas, tá bom? Para dar 14. Ó, já dei o restante das voltas, ó. Tá vendo? 6 centímetros. Agora eu vou recortar aqui. E vou retirar. Esse papel aqui de dentro, ó. Esse papelão, pra gente continuar aqui o segundo passo. Tirar com cuidado. Tá? Você puxa de um lado, ó. Não é difícil, tá? Só que você tem que ter um certo cuidado pra tirar. Ó, tá vendo? Ó, saiu. Agora acerto aqui. Vou recortar, ó. Ó, vou recortar aqui. E vou recortar aqui. Prontinho. Aí, estão aqui todas as pétalas que eu preciso. Tá? E depois, é só a gente selar. Vamos precisar de 18 pétalas. Tá bom?
E vamos estar selando, ó. Tá? Só a gente selar aqui tudo certinho. Pra gente já começar o segundo passo da florzinha. Tô terminando aqui de selar. Vou medir aqui pra vocês, ó. Se ficar maior, é pouca coisa, ó. Ou menor. Por isso que tem que deixar bem apertadinho aqui, ó. Não deixa folgado, senão vai ficar maior, tá? Maior que 6 centímetros. Se ficar pouca coisa, não tem problema, tá? Mas o importante é que deixa bem apertadinho para que não fique, tá? Aí, ó, vai ficar assim, ó. Vamos fazer da seguinte forma. Vamos pegar cada pétala dessa e dar 4 pontinhos. 4 pontinhos. Ó, 4. Tá vendo? Desse jeito. 4 pontos. E vamos fazer com todas elas a mesma coisa, tá? 4 pontos. Nas 18 pétalas. É uma flor bem facinha de fazer. Mas fica tão bonita. Você pode usar duas na tiara. Pode estar colocando um bico de pato na meia de seda. Tá? E vamos fazer em todas as pétalas. Tá vendo? Vamos colocar todas as pétalas aqui na agulha. Se você começar nessa posição aqui, você vai até o final nessa posição aqui. Se você começar assim, você vai até o final na mesma posição, tá? Porque senão uma fica virada para cima, o avesso para cima e outra o avesso para baixo. Quando você começa e termina na mesma posição, fica tudo no mesmo sentido, tá bom? Ó, prontinho. Estão aqui as 18 pétalas. Você pode amarrar ou você pode dar o pontinho, tá bom? Fica aí a critério de cada um. Tá? Se você for amarrar, você pega aqui, ó, e amarra, tá? Como a gente já fez em outros vídeos. Tá certo? Se você for dar os pontinhos, é só você puxar aqui e passar a linha aqui, ó. Tá vendo? Só ir ajustando, ó, ajusta aqui as pétalas e puxa, ó. Tá vendo? Deixa bem apertadinho. Tá? E vai aqui atrás, ó. Deixa bem apertado e dá um pontinho aqui atrás. Eu vídeo porque dei uma pausa pra liberar a memória aqui no celular, tá bom? Ó, a florzinha fica assim, ó. Vamos continuar. Tá? Vou apertando aqui, ó, bem. Ó, fica assim. Eu vou deixar aqui bem apertadinho, ó. E vou dar aqui os pontinhos aqui. Eu puxo e aperto pra linha não correr. E dou os pontinhos. Depois é só ajustar aqui a florzinha. Ó, vou recortar.
E vou somente aqui, ó, ajustar a florzinha. Tá vendo? Uma camada só de flor, de pétalas, uma camada só de pétalas. E vai ficar aqui uma linda florzinha, ó. Parece que tem várias camadas, ó, que vocês colocaram, tá vendo? Aí você pode estar colocando aqui, ó. Olha que lindo que ficou. Você pode estar colando o miolinho que você quiser, tá? Esse aqui vai ficar na descrição do vídeo, tá bom? Olha só, que linda que ficou. As florzinhas, você pode colocar filtro aqui embaixo também. Eu já mostrei aqui várias vezes para vocês, né? Quando eu quero um círculo de feltro pequenininho, eu pego uma moedinha aqui de 5 centavos, de 25, de 1 real, tá bom? E é só recortar aqui, ó. Que fica redondinho. Ó, tá vendo? Fica assim, vou usar a cola de silicone. Vou passar a cola de silicone aqui. Vou espalhar bem aqui com o bico, ó. E já pegar aqui a florzinha. E colar aqui atrás, ó. Da florzinha fica assim, ó, tá vendo? Fica uma... As pétalas ficam bem organizadas, tá? Bonita. A de cima fica assim um pouquinho pra cima, ó, dando a entender que tem várias camadas na florzinha, tá bom? Então, o vídeo de hoje foi esse. Muito obrigada pelo seu carinho. Continue aqui, tá? Tem muitos vídeos, mais de 400 vídeos aqui no canal, tá? Faz um tour aí pelo canal, tá bom? Tá certo? Apresenta aí o canal à pessoa, um amigo que você conhece, tá? E deixa sempre seu comentário, sua curtida, tá? Isso vai me incentivar a sempre trazer vídeo aqui pra vocês. Um grande abraço, fica com Deus. Muito obrigada pelo seu carinho. E até o próximo vídeo. Tchau!